faz um vídeo. E João da Bagaceira hoje vai cantar a sua música. João da Bagaceira, um abraço para todos que assistem João da Bagaceira e sua turma. Muito obrigado de coração. Canta aí, João da Bagaceira. O pobre com uma se casa com uma menina bela. O rico é quem manda a brasa com os olhos em cima dela. Chamando ela de dona e oferecendo carona da casa dela pra praça. Promete, promete, leva a pobre na conversa. É a pobre quem se desgraça. De novo. Tá vendo como é rico? É. Ela lascou o pobre. Aí de novo. O pobre com uma se casa com uma menina bela. O rico é quem manda a brasa com os olhos em cima dela. Chamando ela de dona e oferecendo carona da casa dela pra praça. Promete, promete, leva a pobre na conversa. É a pobre quem se desgraça. Quer dizer que o rico engana a pobre? Engana a pobre. Besteira, nunca tô em carro, né? É, né? Aí o cara é rico, tem carro, aí engana a coitada. Quer dizer que quando o pobre se casa com a linda menina bela, o rico engana ela, né? Engana ela, pra andar numa carana, né? Aí leva ela pra praia e engana, né? O marido não tem nenhuma bicicleta. Aí. Cheio de bicho que ralo, nova. Aí lasca tudo. Aí. O João da Bagaceira vai ser animado, viu? Né, João da Bagaceira? E outra da. O loura ou morena, o mago barriguda, o gorda ou pequena, o alegre ou carrancuda, caiu na rede é peixe, pode de mulher a veste, todo tempo me interessa. Não adianta discutir, mulher pra ser mulher tem que ser assim. O loura ou morena, o mago barriguda, o gorda ou pequena, o alegre ou carrancuda, caiu na rede é peixe, pode de mulher a veste, todo tempo me interessa. Não adianta discutir, mulher pra ser mulher tem que ser assim. Pega tudo! Pega tudo! É? Loura, gorda, pequena, barriguda, cambeta. Cambeta, tudo, né? Tudo. Então é isso, um abraço pra todos e um beijo carinhoso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.